tarde, crianças! Uau! Nós estamos aí num ano novo! Oh, e aí, Dudu? Oi, pastora! Ai, que bom que você veio, Dudu! Muito bom, né? Parece que faz um ano que eu não te vejo, Dudu. Nossa. É, Dudu? Né, olha só, cadê a Dadá, Dudu? A Dadá? É, cadê a Dadá? Ela tá de férias, pastor. Ah, ela tá de férias? Tá. Olha só, e você, amiguinho, está aqui conosco no Culto Kids. Nós vamos continuar falando sobre o sangue da graça de Deus. Então, você aí que chegou agora conosco, curte esse vídeo para que o YouTube possa ver que vocês estão gostando, né? E compartilha com seus amiguinhos, com a sua família. E o que mais que eles têm que fazer, Dudu? Tem que ativar o sininho, compartilhar com os amiguinhos, isso aí. E não deixar de perder, porque todo sábado nós temos um encontro marcado com o Culto Kids. Vamos ao nosso versículo para memorizar. Olha só, abre a sua Bíblia aí e leia comigo em 1 João 9, que diz: Ele perdoará os nossos pecados e nos limpará de toda maldade. E o princípio diz que se confessarmos as nossas injustiças, o sangue de Jesus, ele nos limpa. Aleluia! O tema é só o sangue de Jesus nos limpa. E você? O que você está fazendo aí nesse tempo de férias? Fazendo coisa boa, tá seguindo aqui os conselhos que nós temos dado no Culto Kids, tem compartilhado de Jesus para os seus amiguinhos, tem convidado eles para participar aqui conosco. O Dudu está aqui, né? A Dadá tá de férias, mas o Dudu tá aqui firme, né, Dudu? Estamos sim, e ela falou que vai ver o culto também. Ah, que legal! E você tá curtindo o seu presente de Natal? Ah, pastora, eu estou muito. Ah, sua Bíblia, né? Sim. Tem lido bastante a Bíblia? Como a senhora sabe que eu ganhei uma Bíblia? Porque você me contou. Ai, que bom. Te esqueci. É, pois é, Dudu. Olha só, agora nós vamos louvar e adorar o Senhor. Então fica de pé aí. Isso, dá uma mexidinha aí. Dá uns pulinhos. E vamos adorar o nosso Deus com alegria, em nome do Senhor Jesus. Vamos declarar a grandeza do nosso Senhor nessa tarde? Vamos? Vamos dizer o quanto Ele é grande? Vamos lá comigo então. Quero ver vocês, hein? Dançando e cantando. Vamos lá, meu Deus. Vamos lá.
Deus grandão, amém? E vamos declarar que o amor dele por nós não falha. Fala pra sua mãe assim, ó, o amor do pai. Fala a pessoa que tá do lado, não falha. Fala a pessoa pro seu amiguinho, pra sua tia, quem tá, fala, o teu amor não falha. O amor de Deus não falha. Amém? Vamos declarar isso? Vamos lá. Com alegria declarar que o amor do pai não falha. Aleluia! Eu não tenho o que temer.
abençoada do Senhor para nossas vidas nessa tarde com a pastora Marília. Feche os seus olhos e seja abençoada através dessa oração, amém? Boa tarde, crianças. Saúde, paz e prosperidade para você. Nós já adoramos ao Senhor nessa tarde. Nós já cantamos, já dançamos. E agora eu queria te convidar a você ficar em pé, a você fechar os seus olhos, colocar a sua mão no seu coração, convidar o papai, a mamãe, a vovó. Nós vamos orar ao Senhor, nós vamos orar pela sua casa, pela sua necessidade, por aquilo que você está precisando neste momento. Amém? Feche seus olhos. Senhor nosso Deus, nosso Pai, Senhor, nessa tarde nós te apresentamos, Senhor, cada um dos pequeninos, Senhor, que estão nos assistindo, que estão conectados com nós neste momento. Senhor, nós pedimos, Deus, para que o Senhor possa alcançá-los com sua boa mão. Senhor, nós pedimos, Deus, para que o Senhor possa alcançar o lar deles, Deus. Pai, que o Senhor possa suprir a necessidade de cada um deles, Deus. Pai, que o Senhor possa abrir, Senhor, portas de emprego, Deus. Que o Senhor possa suprir, Senhor, o pai e a mãe, Deus. Pai, para que eles possam gerar recursos, Deus, para abençoar, Senhor, esta casa, este lar. Senhor, eu te peço, Deus, para que o Senhor possa alcançar com saúde. Pai, se tiver algum membro, Senhor, desta família, Deus, que se encontra enfermo, Deus. Pai, nós clamamos, Senhor, para que o seu sangue possa passar por eles, possa, Senhor, curá-los, Deus, possa gerar vida, possa trazer vida, Senhor, para cada um deles. Senhor, eu te peço, Deus, para que o Senhor possa derramar as suas bênçãos sobre cada uma dessas famílias, Senhor, que estão aqui representadas nessa tarde, Deus. Pai, nós clamamos, Senhor, por salvação, Deus. Pai, se algum deles, Senhor, ainda não se encontra nos caminhos do Senhor, Deus, nós clamamos, Deus, para que eles possam ser alcançados, Deus, para que as escamas dos olhos deles, Senhor, possam cair e que eles possam enxergar a luz. Senhor, eu te peço, Deus, para que o Senhor possa derramar as suas bênçãos sobre cada uma dessas casas, Deus, e cada uma dessas crianças, Deus, possam realizar aquilo que elas têm pedido. Pai, que elas possam alcançar as respostas, Senhor, de cada uma das ofertas delas, Deus, de cada uma das orações que eles têm feito, Deus, em nome de Jesus. Amém? Amém. Nós já oramos ao Senhor e agora nós vamos falar sobre algo muito importante, que é os dízimos e as ofertas. Nós temos aprendido que criança oferta e criança dizima. Eu sei que talvez você não ganhe R$1.000 num mês, mas talvez você ganhe R$10 do seu pai. Talvez você ganhe R$1 da sua mãe. E nós estamos ensinando vocês a dizimar, mesmo que seja de coisas pequenas, que talvez hoje é algo pequeno para você, mas lá na frente o Senhor vai te abençoar. E será que tem como nós roubarmos a Deus? Será que isso é possível? Você aí acha que é possível você roubar a Deus? Então, a resposta para esta pergunta está lá, está aqui, ó, na Bíblia. Lá em Malaquias 3, versículo 8 e 9. Diz assim: pode um homem roubar a Deus? Contudo, vocês estão me roubando e ainda perguntam: como é que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas. Vocês estão debaixo de grande maldição, porque estão me roubando e a nação toda está me roubando. Amém? A forma de nós roubarmos a Deus é deixar de dizimar, é deixar de devolver a Deus 10% daquilo que Ele tem nos dado. Talvez hoje para você devolver para Deus 10 centavos de um real que você ganhou seja muito pouco aos seus olhos, mas o Senhor, Ele não olha a quantidade, Ele olha a intenção do seu coração. Amém? E ofertar? Oferta é um ato de amor. Você está honrando ao Senhor com a sua oferta. Não importa a quantidade. Por isso agora eu queria que você pegasse nas suas mãos o seu dízimo, a sua oferta, que você segurasse nas suas mãos. E nós vamos orar, porque através dessa semente,
O Senhor vai trazer provisão para a sua casa. O Senhor vai abrir portas de emprego se seu pai está desempregado, se sua mãe está procurando. O Senhor vai abrir as janelas do céu sobre a sua casa. Amém? Feche os seus olhos, segure a sua oferta. Aqui embaixo vai aparecer os endereços bancários da nossa igreja. Se você tiver condições, peça para o seu papai, para sua mamãe fazer uma transferência. Se não, se você for aqui da nossa igreja, ICB Santos, no domingo traga a sua oferta, procure seu líder Kids ou procure a sua pastora, entregue nas mãos dela, eles vão orar por vocês, amém? Feche os seus olhos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, Senhor, nessa tarde nós te apresentamos, Senhor, cada uma das crianças, Senhor, que tem confiado no Senhor, que tem devolvido 10% de tudo aquilo que o Senhor tem dado nas mãos delas. Senhor, honra a fé, Senhor, de cada uma dessas crianças, Senhor, que tem aprendido, Senhor, a confiar no Senhor, que tem aprendido, Senhor, a devolver 10% de tudo aquilo que o Senhor tem dado para elas. Senhor, honra a fé de cada um deles, Senhor. Olha, Senhor, cada uma das sementes, Deus, cada uma das ofertas que estão sendo plantadas, Senhor, nessa tarde, Deus. Pai, abra as janelas do céu sobre cada família, Deus. Pai, que eles possam colher as bênçãos, Deus, daquilo que eles têm confiado no Senhor, Deus. E que eles possam ser cada dia mais realizados, Senhor, aqui na terra, Deus. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Agora preste bastante atenção. Você vai assistir uma peça. O Senhor vai falar com você através desta peça. Preste bastante atenção. Ligue seu coração. Amém? Deus te abençoe. Oi, Júlia. Você também recebeu esse convite? Eu estava muito triste achando que não ia participar, mas olha, a gente vai. Que demais, recebemos o mesmo convite que nossos amigos. É, parece ser o mesmo. Nossa, olha o que eu encontrei. Ah, lê pra gente, talvez seja a primeira dica. Vou ler sim. Qual de vocês, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma, não deixa as 99 no campo e vai atrás da ovelha perdida até encontrá-la? Eu acho que a gente tem que fazer isso, Júlia, tentar achar uma ovelha que nem o pastor fez desse versículo. Então vamos parar de perder tempo. Júlia, achei a ovelha. Tem um papel junto com ela. Acho que deve ser a próxima dica. Meus parabéns, você encontrou a ovelha perdida. Então é hora de celebrar, pois encontrar uma ovelha perdida é motivo de festa. Que demais, a próxima dica com coisas de festa. Vamos procurar. Vamos procurar. Olha, André, esses balões. Será que a próxima dica está aqui? Deve estar, deve ter algum papel aí dentro. Vamos estourar. Vamos. Encontrei. Os céus ficam em festa quando o pecador se arrepende, assim como o pastor que encontra a ovelha perdida. As ovelhas perdidas que alegram o céu são os pecadores que se arrependem. Fale de Jesus para os seus amigos e faça o céu fazer festa. Júlia, vamos falar de Jesus e desse desafio para o pessoal, porque esse desafio foi muito legal. Vamos deixar o céu em festa? Vamos, eles vão amar a ideia. Boa tarde, criança! Saúde, paz, prosperidade! Como vocês estão? Estão bem, né? Já adoraram a Deus, já louvaram, já ofertaram, já oraram, já assistiram a peça, acabaram de assistir, prestaram atenção? Vamos para a palavra de Deus, então, um momento muito importante. Nesta tarde, nós vamos falar, só o sangue nos limpa. Vamos ver novamente o princípio? Vamos novamente ver o princípio? Olha lá. Se confessarmos as nossas injustiças, o sangue de Jesus nos limpa. Vamos repetir comigo? Se confessarmos as nossas injustiças, o sangue de Jesus nos limpa. E o versículo de hoje? 1 João 1,9 diz assim: Ele perdoará os nossos pecados. Ele quem? Jesus perdoará os nossos pecados e nos limpará de toda a maldade. Amém?
Vocês viram aí uma peça nesta tarde. Prestaram atenção? Então, hoje, nós vamos falar do versículo que está em Lucas 15, do 1 ao 7. Jesus, neste texto, conta uma parábola. Quem aí sabe o que é parábola? Parábola são histórias que Jesus usava para explicar, para o entendimento daquelas pessoas ficar mais fácil. Então, às vezes, eu e você não entendemos algumas coisas. Por isso, Jesus usava parábolas, histórias curtas, de fácil entendimento, sempre com uma lição. Nesta tarde, nós vamos falar da parábola das ovelhas perdidas. Esta parábola conta a história de um homem que cuidava de 100 ovelhas. Fala comigo, 100 ovelhas. 100 ovelhas. Mas ele acabou perdendo uma delas. Ele perdeu e ele deixou as 99 para ir atrás daquela ovelha que estava perdida. Agora, responde uma coisa para mim. Você já perdeu alguma coisa que te deixou entristecido? Vou contar uma coisa da minha vida. Quando eu era pequena, menor, quando eu era criança, eu tinha e dormia com um ursinho todas as noites. Pois é, eu dormia, eu amava aquele ursinho. E um dia eu fui visitar a minha vovó. E esqueci o ursinho na casa da minha avó. Voltei embora e achei que tinha perdido o urso. Eu fiquei muito triste. Procurei por todos os lados, junto com a minha mãe. Não encontrava o meu urso. E eu só conseguia dormir com ele. Imagina, eu fiquei desesperada. Até que então, a minha vovó fez uma ligação e disse, o urso está aqui. Quando eu ouvi aquilo, eu fiquei tão feliz por ter encontrado meu urso. Você já perdeu alguma coisa? Lembre aí, quando a gente perde alguma coisa, a gente fica triste, principalmente se for alguma coisa que a gente gosta. Eu gostava muito daquele urso, mas eu encontrei. E o sentimento, quando eu encontrei, quando eu segurei, eu falei, meu urso voltou. Eu fiquei muito alegre, muito feliz. Esta parábola conta essa história de um homem que tinha 100 ovelhas, porém, uma se perdeu. Com Jesus é a mesma coisa. Para aquele homem, para aquele pastor de ovelhas, cada ovelha era preciosa. Glória a Deus! Para Jesus, cada um de nós somos preciosos. E não importa se você conhece alguém ou se você já se perdeu, Jesus, ele não desiste de ninguém. Ele é como aquele pastor que vai atrás de cada um de nós. Ele deu o seu sangue para nos limpar. Ele deu o seu sangue para nos perdoar. Então, Jesus, ele não desiste. E o que nós aprendemos com essa história? Jesus, ele se importa com todos. Fala comigo, Jesus se importa. Fala mais forte. Jesus se importa com todos. Isso mesmo, Jesus se importa com todos. Ele ama a todos nós, mesmo aqueles que não estão conseguindo seguir a palavra, os caminhos de Deus, que estão longe de Deus, mesmo aqueles, como aquela ovelha perdida, mesmo aqueles que estão longe dos caminhos de Deus, mesmo aqueles, Jesus se importa, ele ama. E Jesus, ele é o nosso pastor e ele sempre vai buscar as pessoas que são dele, as pessoas são dele. Ele quer trazer essas pessoas de volta junto de Deus,
Foi para isso que ele veio na terra e derramou o teu sangue precioso, aleluia, pela minha vida, pela sua vida. Sabe, crianças, um dia eu era assim como essa ovelha perdida. Eu estava longe dos caminhos de Deus, mas Ele me encontrou, glória a Deus, Ele me encontrou. O amor de Jesus me alcançou. Ele foi me buscar aonde eu estava. Ele me encontrou, Ele derramou o seu sangue precioso para que eu pudesse novamente me aproximar de Deus. E Jesus, Ele é o seu pastor também? Você já convidou Ele para morar no seu coração? Você já recebeu Ele como teu Salvador? Esta é uma tarde que ficará marcada na sua vida. Se você ainda não fez isso, hoje é o dia. Esse momento é o momento certo para que você possa, assim como aquela ovelha perdida, voltar para o rebanho, voltar para perto do pastor, do Salvador, que é Jesus. Pois Ele quer você perto, Ele não quer você longe. Por isso Ele veio, derramou o sangue, nos trouxe a vida, nos resgatou e nos salvou. Glória a Deus. Se Jesus morar no seu coração, o sangue dEle virá sobre você. Olha que tremendo, que poderoso. Isso significa que não existirá mais maldição, você não viverá mais debaixo de maldição. Você crê nisso que eu estou dizendo? Você não viverá mais debaixo de maldição. Quando deixamos Jesus entrar na nossa vida, Ele perdoa os nossos pecados e nos limpa de toda a maldade. Ele perdoa, Ele quer eu e você bem pertinho de Deus. Ele não nos quer longe, perdidos, longe do Pai. Ele quer eu e você perto. Por isso, Ele nos trouxe a salvação. Aleluia. Mas só para isso que Ele nos deu a vida? Será mesmo que é só por esse motivo que Jesus veio na terra e nos deu a vida? Não, Jesus nos deu a vida, Jesus nos resgatou. Lembra que a gente estava perdido? Ele nos resgatou com uma missão. Fala assim, com uma missão. Você e eu temos uma missão nessa terra. E qual é a missão? Cooperar com Deus na busca de novas ovelhas perdidas. É isso aí. Eu e você temos uma grande missão. Você com certeza deve conhecer alguém que está longe de Deus, que ainda não conhece a Deus, que ainda não tem uma vida perto de Deus, uma vida com Deus. Você deve conhecer um amigo, um primo, uma prima, um vizinho. Pois é, a sua missão, depois que você receber Jesus, depois que Jesus te resgatar, depois que Jesus te encontrar, a sua missão agora é ir à busca, cooperar com a busca dessas novas ovelhas, ovelhas que estão perdidas. Imagine como é uma ovelha perdida. Sem direção, sem ajuda, entristecida. Imagina, você pode ser usado, usada para trazer, para cooperar com a busca dessas ovelhas. Esta é uma mensagem muito forte que essa parábola nos ensina. Jesus quis incluir na mente dos religiosos daquele tempo. Nós precisamos entender que tem muitas ovelhas perdidas, precisando daquilo que eu e você tem. E o que, que é o que eu e você tem? Jesus. O sangue de Jesus já me limpou, já te limpou. Agora é hora de limpar outras vidas. Através da sua, Ele pode encontrar uma ovelha que está perdida. Amém? Vamos orar então nesta tarde. Vamos orar pedindo para que Deus entre no nosso coração.
Se você, por um momento ou outro, se perdeu, se afastou dos caminhos de Deus, ou está longe de Deus, ainda não experimentou deste amor, desta graça, esta é uma tarde que você irá novamente se aproximar do Pai. Amém? Coloque a mão no seu coração. Coloque a mão no seu coração. Feche os seus olhos. Repete com toda certeza, em tom alto, esta oração que nós vamos fazer. Repete comigo. Querido Jesus, sei que sou pecador e que fiz coisas erradas. Eu me arrependo. Eu creio que o Senhor morreu por mim. Eu recebo neste momento como meu Senhor, como meu Salvador. Perdoe os meus pecados, Senhor. Perdoe, Senhor, me limpa de toda a maldade. Deus, em nome de Jesus, eu te agradeço. Amém. Amém? Agora, onde está Jesus? No seu coração. Torne-se agora um grande cooperador à busca de uma nova ovelha perdida. Amém? Glória a Deus. Agora, nós estamos encerrando o nosso culto Kids. Ah, pois é, está acabando. Mas sábado que vem tem mais. Essa é a notícia maravilhosa. Vamos mandar beijos, então? Vamos mandar beijos com as pastoras. Aleluia, que culto abençoado. Não deixe de curtir, de compartilhar, de comentar. Compartilhe, avise seus amigos, olha lá. Um beijo para todos vocês. Sábado que vem nós temos, mas não percam, não percam. Avisem todos aqueles que vocês conhecem. Em nome de Jesus, beijão.